E aí galera, beleza? Feliz 2023 aí pra todos. Estamos aqui no simulador de construção. Construction Simulator. Tô numa obra aqui de um estacionamento. De uma garagem, né? Aí você vê, ó. Profundidade aí da escavação. Temos aqui uma Caterpillar 349, uma escavadeira. Você muda o ângulo da câmera. Pode pôr a visão de dentro. Isso com qualquer veículo, tá? Bacana desse simulador aqui, ó, com a visão de dentro da cabine, você consegue ver o operador, né? Dá pra ver aqui as pernas dele, a mão e tal. Ó, movimento de comando, as mãos dele se movimentam também. Diferente do Farm, que no Farm ele não mostra o operador. Quando você tem a visão de dentro. Vou fazer um carregamento aqui para vocês verem. Vou ter que remover essa terra do terreno todo pra fazer o fosso, né? Na garagem. Aí tem várias etapas, né, de construção. Vou mostrar daqui a pouco a loja pra vocês, pra mostrar todos os veículos que tem disponível pra compra e alugar. Barrinha amarela que mostra o quanto que encheu a concha, né? Da máquina. Quando você estiver no caminhão, vai mostrar também a quantidade que está na caçamba. Colocar a visão de fora, ligar as luzes, virou parte. É dinâmico, então hora você tá de dia, hora tá noite, tá? Agora comecei a filmar já era de dia, agora já está noite. O bacana é que tem as marcas, né? Então tem Bell, tem Caterpillar, tem Liber, Case. As barrinhas de baixo ali, a verdinha, a azulzinha, é combustível e manutenção. Conforme vai diminuir essas barras, tem que fazer a manutenção e o você tanto pode fazer manutenção e abastecer na sua própria oficina, como você pode ir num posto e fazer abastecimento e conserto também.
vão se perguntar por que estou com dois caminhões aqui, sendo que eu estou jogando sozinho. Vou falar para vocês a estratégia. Daqui a pouco. Esse jogo eu vou jogar online, tá? Mas como não estou jogando online, então eu tenho essa estratégia de usar dois caminhões. E aí eu vou falar para vocês daqui a pouco. Então por que eu uso os dois caminhões? Porque assim o trabalho rende mais, né? Como eu tô sozinho, então eu já carrego os dois caminhões e tem a função de você vender material já nos caminhões, entendeu? Você não precisa ir até onde faz o descarte, né? Na pedreira, vender esse material. Então vem aqui, ó, nas opções, esvaziar já vende, entendeu? Então eu preciso... Se eu for usar um caminhão só, o processo acaba sendo mais demorado, entendeu? Aqui eu não enchi tanto, dava pra encher mais, só pra mostrar pra vocês. Ou tem a opção de você ir lá vender, tá? Vou usar o caminhão pra vender. Como eu tô jogando sozinho, eu acho que assim é mais vantagem, mais rápido. Vou aproveitar e vou puxar mais pra frente. O legal é que nesse jogo... Que geralmente em jogos de simulação de, com veículos no console não tem que ficar alerta, isso aqui tem. Esse é um Bell. O outro é um Caterpillar. Só chato você tem que ficar selecionando toda hora, né? Não tem um botão aqui no farm que é mais fácil, cada botão aciona alguma coisa, né? Está avisando de dentro para vocês.
Então eu vou ter que limpar todo esse terreno aqui, tá? A sinalização amarelinha no chão aqui é o que limita a área que vai ser construída. Então toda essa terra aqui vai ter que ser removida. Tá? Aí eu tô pensando, tô com dois pensamentos, né, de estratégia aqui. Tá? Ou eu continuo limpando esse pedaço. Tá? Vou limpando aqui, ó, pra onde eu tô passando. Tá? E aí venho fazendo a volta até limpar todo o terreno. Ou eu só abro um buraco aqui, faço uma limpeza legal essa parte. E vem com a pá carregadeira e começa a limpar esse outro pedaço aqui, ó. Entendeu? Aqui embaixo eu entro nesse buraco aqui com a pá carregadeira e os caminhões. E aí começa a trabalhar aqui. Entendeu? Tô pensando ainda. Essa é uma obra que eu poderia jogar online. Tá? Online aqui seria interessante. Com mais jogadores aqui seria bacana, que tem bastante material. Dá pra pôr duas máquinas trabalhando e dois caminhões ou mais. Pôr dois caminhões pra cada máquina, entendeu? Pra deixar uma escavadeira e uma pra carregadeira ou duas escavadeiras. Tem um guindaste aqui também, ó. A visão do céu. Muito bonito os gráficos desse jogo. Legal, durante o dia você vê o avião fazendo aquele risco no céu. Aqui é a visão do guindaste. Aqui é a visão de dentro da cabine. Fora da cabine. Muda o ângulo da câmera. Olha lá, um transatlântico. Olha o avião fazendo um risco no céu lá. De dia dá pra ver melhor. Esse aqui é o mapa. São dois mapas, um americano e um europeu. Esse aqui é o americano que eu tô jogando. Então tem posto de gasolina, tem onde você descartar material, né? Que você vende material, onde você compra material pra obra também. Aqui são os trabalhos pra pegar, um pia pra construir. Eu estou nesse aqui. Que é a construção de uma garagem. Então, tem a loja de material de construção. É, no caso que você vai entrar na loja, você tem que apertar e segurar. Tá? No caso aqui do PlayStation, o X, aperta e segura. Aí tem todos os veículos aqui. Ó. Aperta e segura o triângulo, ele mostra o showroom, essa visão mais ampla, né? Então aqui é o caminhão que eu estou usando, Bell. Bobcat, várias marcas, vários modelos, vários tipos. Aqui é para asfalto. Aqui, essa aqui ela pavimenta, né? E essa aqui ela arranca o asfalto velho. Aí você usa um caminhão caçamba para ir jogando no asfalto velho. Aqui o rolo compressor para asfalto. Rolo compressor para solo, né? Pro chão, terra. Para carregadeira da case. Case, bulldozer, né? Moto niveladora. Para jogar atualmente, essa da case tá melhor que ela tá abaixando a lâmina, tá? Essa da Caterpillar eu gosto mais dela, mas ela não tá abaixando a lâmina. Tá com algum bug, a lâmina dela não abaixa. Você até consegue espalhar, por exemplo, você jogou brita, fez uma pilha de brita. Você consegue espalhar a pilha de brita. Mas se nivelar o solo no chão, não, já não consegue. A lâmina não abaixa tanto. Aí você tem que usar o Reaper que tem atrás. A escavadeira que eu tô usando, 349 da Caterpillar. O caminhão que eu estou usando, 745. A pá carregadeira também tem uma. Então você tem a opção de alugar ou comprar. Tá? É de asfalto. É, aplica o asfalto. Então você tem vários equipamentos, mas é de marcas diferentes. Né? Uma bulldozer. A Caterpillar, um D8. É
Não tem caminhão da DAF. Dozando. Cavaleira também. Kinnord. Aqui a parte de guindaste da Liber. Cavaleiro da Libra, faca enganadeira, que você fazer perfuração, guindaste sobre rodas, a bulldozer da Libra também, escavadeira, caminhão Mac. Isso aqui é bomba para você jogar o concreto, né? Em lugares mais difíceis de acesso. Main. Isso aqui é de asfalto. Carrega a máquina que aplica o asfalto. As pranchas. Scania. Outra marca também geralmente não tem no console, aqui vem a marca Scania. Bacana desse jogo é isso. Um carro. Mais prancha. É isso aí, beleza? Então são esses equipamentos por enquanto. Tem uma DLC também que vem com algumas máquinas, você compra a parte. E conforme o passar dos anos aí, eles prometeram de lançar mais DLCs. Tá para lançar também um upgrade que vai deixar você mudar as cores dos caminhões, que não dá para mudar, por exemplo, o Kernot, o Scania, o Main, é só uma cor padrão. E aí, futuramente eles vão lançar. Estão vendo, estão planejando lançar, né? Para você mudar as cores dos veículos. Tá? Talvez vai ter mod também que você pode fazer, tipo que nem no Farm, você faz e lança pro jogo para disponibilizar para todo mundo. Então aqui, ó, você vai ver os seus trabalhos. Vários tipos de trabalho você fazer, de obras, né? E aí você escolhe o nível da obra. Tem um nível mais fácil e um nível mais difícil. O mais difícil você vai fazer mais coisa, né? Aqui é a minha frota. Então, todos esses veículos aqui é o que eu tenho, tá? Você vai reparar que a escavadeira tá precisando de manutenção. Precisa abastecer também, tá? O restante que tá com a casinha, o desenho da casinha, que estão na garagem, estão guardados. Esses são os veículos que eu comprei por enquanto. Como é um mapa americano, então eu tô dando prioridade para veículos americanos, né? Como os caminhões Mack, por exemplo. E a maquinária, a maioria é Caterpillar. Tem o Kinnord também, né? Vou até pegar ele aqui para vocês verem como ele é. Retirar da garagem e entrar no veículo. Lembrando que você tem que apertar e segurar a tecla. Pena que não tá de dia, né, pra ver mais os detalhes. Mas tá aí, ó, que noite. Tem a moto niveladora aí do lado que eu esqueci de guardar, que tinha usado ela. Você sai do veículo e desliga automaticamente, tá? A visão do personagem também dá pra colocar em primeira pessoa, tá? Esse modelo aqui é um cavalo mecânico, mas ele tem esse muque. Você vê que eu já tô usando ele já tem um tempinho e eu tenho até o desgaste ali. Na quinta roda. Aqui é a moto niveladora.
Lembrando que eu comprei uma miniatura esses dias, né? Uma, até parecida com essa aqui. Só que essa é uma 140M3 e a minha é uma 150. Pula. Abaixa o hiper atrás. Como eu não estou na obra, então ele não deixa abaixar o hiper aqui na garagem, no estacionamento. A lâmina, ela vira para um lado e para o outro. Mas ela não está abaixando. Pegar o material no chão. A visão de dentro. Guardar ela. Aí tem que sair do veículo para poder guardar, tá? Tô com quase 3 milhões aí de lucro. Para você poder jogar online, você primeiro tem que fazer o modo história, tá? Umas missões você concluir para depois liberar a parte de jogar online, tá? E não é crossplay, tá? Você não consegue jogar PC, Xbox e PC tudo junto, cada um no seu quadrado. Quem é do PC joga com PC, quem é dos consoles joga quem é dos consoles, tá? Ou PC ou Xbox, beleza? Beleza, galera, então vou encerrar esse vídeo por aqui. Já tá amanhecendo novamente no jogo, né? E um grande abraço aí, fica com Deus, curtam, compartilhem, comentem, se inscrevam quem não foi inscrito. Esse foi um vídeo aí do simulador de construção. No meu caso aqui para PlayStation 5, mas tem disponível aí para Xbox e PC. Ok? Grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.